pessoal, tudo beleza? Tudo tranquilo? Então tá bom. Eu sou o Roger Nol e esse aqui é o canal RN Auto Garage. No vídeo dessa semana aqui do canal, eu vou mostrar para vocês, tá? Como identificar um barulho na dianteira do carro. E não é barulho da suspensão. Não é suspensão, tá? Para vocês verem que nem todo barulho que aparece na frente do carro é suspensão. Nem tudo é amortecedor, nem tudo é coxim, nem tudo é rolamento de peso, nem tudo é bieleta. Tá bom? Então vamos lá. Primeiro vamos ver um vídeo do carro rodando. E aí, pessoal? Viram o vídeo? Conseguiram notar lá no fundo, lá um barulhinho de fundo, um tac, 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 tac. A hora que eu fiz a curva com o carro mais alto, conseguiram identificar esse barulho? Pois é. Vocês sabem de onde é que vem esse barulho? Esse barulho é problema nos coxins do motor e nos coxins da transmissão, no coxim do câmbio. O conjunto motor-câmbio está praticamente solto no carro e causa esse barulho, tanto em piso irregular quanto em chão batido. Tá bom? Então agora eu vou mostrar para vocês como é que a gente testa para realmente saber se os coxins estão com problema ou não. Tá bom? Então vamos lá, vou mostrar o teste. Vamos lá, pessoal. Vou mostrar para vocês como é que a gente faz o teste dos coxins do motor e transmissão, tá? Para ver se os coxins estão bons ou não. Então, primeira coisa, pé no freio. Ó, freio de mão puxado. E aí, a gente faz isso aqui, ó. Tira do P, coloca em R. Neutro, coloca em D. Neutro, Ré, neutro, D. Agora, vamos ver lá fora, lá no cofre do motor, como é que isso se comporta. Como é que o motor se comporta. Nós vamos ver se ele vai se mexer ou não. Beleza? Vamos ver lá fora então. Viram só? Viram só como é que o motor, a hora que botava em D e botava em R, vocês viram que o motor se mexia? O motor e a transmissão estavam se mexendo para frente e para trás? Então, isso com o carro parado, pé no freio e freio de mão puxado. Agora imagina com o carro andando e tracionando. O motor fica assim, fica batendo e faz aquele barulho. Tac, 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 tac. Às vezes o cara corre atrás, corre atrás, corre atrás e tenta ver. Mas eu já troquei coxinha, eu já troquei bieleta, eu já troquei bucha,
da barra estabilizadora e continua com barulho na frente que eu não acho, já mexi em caixa de direção, já troquei barra axial, já troquei terminal de direção, já troquei bucha de bandeja, já troquei tudo isso e o carro continua com barulho na frente. Só que ninguém vai ver o quê? Ninguém vai ver os coxins do motor e da transmissão. Então tá bom, apareceu o problema de barulho na frente do carro, não custa nada dar uma olhadinha. Fazer o testezinho, vocês viram que é facinho de fazer. Vai lá e dá uma olhada. O motor se mexeu, é os coxins. Ah, vocês querem saber quais são os coxins que tem que trocar? Vou mostrar para vocês então a imagenzinha. São três, tá? São três, um superior do motor, um inferior do motor e um lateral da caixa. Eu vou mostrar para vocês, tá bom? Eu vou botar o print aqui das imagens do service é do C3 Aircross 1.6, mas todos os outros carros têm os mesmos, só muda o part number, tá? Então eu vou mostrar o print para vocês ali, só para vocês terem uma ideia. São três: superior do motor, superior da caixa e o inferior do motor. Beleza? Olha a imagenzinha quem são os caras. E aí, viram quem são os carinha? Então tá bom. Não se esquece, hein, gente? Não se esquece, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e, muito importante, ativa lá o sininho para receber as notificações. Toda semana tem vídeo novo com uma super dica, tá bom? Um abraço!